Isto não está a ajudar nada. Aqueles espelhos parecem importantes. Assim não acontece nada. Talvez possamos usar os espelhos para espalhar a luz. Nós só temos de projetar a luz pela sala. Bem, isto não está a ajudar. Menos uma, faltam duas. O que achas? Vamos ter de subir aquela coisa? Acho que vou ter que subir por aquela coisa. Vamos até ali. Talvez consigamos ver melhor. Ok, tem cuidado aí em cima. Lá de baixo isto parecia uma boa ideia. Há mais refletores aqui. Chloe! Yeah. Ajusta o outro refletor! É para já! Bom trabalho!
Espera lá. Ok, acho que estamos perto. Resultou. Conseguimos mais um. Parece que aquela lâmina abriu um novo caminho. À tua esquerda. Percebi. Muito bem. Só falta uma lâmina. Não olhes para baixo, não olhes para baixo, não olhes para baixo. Cuidado! Como é que eu vou abrir aquele olho? Só temos de ajustar o outro refletor. Bom caminho. Sim, isso mesmo. Consegui.
Estou a descer. Consegui. Afinal, o segredo de Shambhala está na garganta deste tipo? Acho que sim. Onde isto fica? É aqui mesmo. Estás a ver a forma daquele pico ali? Uh-huh. Aqui está. O que quer dizer? Vira-te costas. O que quer dizer? Que a entrada para Shambhala deve ser mesmo aqui. Então, conseguimos? Conseguimos. Sim. Conseguimos. Por aqui. Oh, merda. Lá se foi o romance. Só há uma forma de sair. Estás pronto? Bora.